Nossa, que legal, hein? O programa conseguiu derrubar a live e tanto jogo fechar. Nossa, é incrível. É incrível. É, acho que eu não vou poder salvar essa última manhã, não. Acho que vou ter que pular direto pro campanário. Caindo desse jeito é complicado, velho. Pô, e o pior que tinha gente assistindo a live, né? Aí, o bagulho cai. Ih, azar que eu tenho, viu? Eu tenho um azar no azar. Ai, ai. Bora lá. Vou pular direto pro campanário, cara. Vou salvar essa última pessoa aí, não. O jogo tá fechando toda hora quando eu chego perto dela. Ai, que merda. Não salvou nada do que eu fiz. Faz tempo que a gente não se fala. Da próxima vez me avisa, beleza? Não sei nem o que eu vou fazer agora. Puxa, que pena, viu? Não terminei de pagar o último conserto. É o capuz vermelho! E olha lá, não tem mais baú ali. Coisa beleza, viu? É o capuz vermelho! Amiga, é coisa pra se guardar. Senti um gosto ruim na água. Você não perdeu a água? Você deu mesmo um jeito nesse bairro, capuz vermelho? Teria. Meu fogão quebrou, então eu não tive escolha. Fica na minha casa. Pelo menos até consertar. Eu. Pronto. Vamos direto pro campanário. Jogo. Olha lá. Só três crimes pedidos. Tanto de coisa que eu fiz. Ah, sacanagem. Jogo fecha, cancela todas as missões secundárias. Cancela todos os meus bônus. É foda, mano. Eu vasculhei todas as minhas redes. Nenhum sinal da Talia. A Liga ainda está em Gotham. Ela está aqui. Temos que encontrá-la. Malditos ninjas. Ah, isso é esquisito. Esquisito como garras mortos-vivos ou esquisito tipo... Ah, por que eu nunca ganho nessa droga de jogo? Esquisito, tipo, eu estava monitorando um desvio, mas... Teve umas flutuações e agora eu acho que encontrei a Talia. Monitorando o quê? Não parecia nada demais, mas agora... Nossa, olha quanta energia foi puxada. Só que tem um pequeno detalhe. Detalhe? Energia desviada pra cá. Arkham não tá vazia? Tipo, sei lá. No chão? Já faz alguns anos. E com a nossa amiguinha ninja desaparecida. Aqui. Ela tá lá há poucas semanas. Talvez não seja tão ruim. Ou é uma armadilha. Ela nunca daria um mole desses. Mas temos uma pista. Temos uma pista. É. A Talia não tava só querendo confusão. Ela tá escondendo alguma coisa. Bom, eu acho que já estava na hora de voltar naquele lugarzinho de merda. Há informações novas no quadro.
Asilo Arkham. Legal. O assassinato do desacreditado empreiteiro militar Jacob Kane surpreendeu as autoridades que buscam o responsável. Fontes na polícia confirmam que Kane estava sendo investigado por tramar a morte do Dr. Kirk Langstrom. Antes, a morte do professor havia sido classificada como um acidente.
Acabei de conversar com Jada Tompkins. A Liga tentou matá-la, mas ela conseguiu se salvar. Aprenderam que com a Jada ninguém se mete. Dessa porra. Por aqui. Campanário, cheguei no Arkham. Entendido. Fique em contato. Tem uma luz acesa lá dentro. Esse lugar viveu um inferno. A Liga instalou isso tudo. Mas pra onde foram? Parece o laboratório do Langstrom na universidade. Campanário, topei com um tanque enorme. Isso é da pesquisa do Langstrom. Então a Liga era o cliente misterioso do Langstrom. E a Talia assumiu a pesquisa. Que maravilha. O Langstrom e a Talia estavam ralando duro aqui. Por que as pessoas se oferecem para essas coisas? Marcadores genéticos. É a cara do Langstrom. Já vi bastante gosma em tubos pelo resto da vida. Valeu.
Natália repensou o método de Langstrom com voluntários da Liga. Super força, é? Quanto será que é esse super? Estranho. Estavam conduzindo uns testes sônicos na torre do Arkham. Pegando os dados agora. Merda, o disjuntor desarmou. Segundo a planta, tem um painel de emergência no porão, logo depois de uma antiga ala de segurança máxima. Aí, Campanário. Tô mandando os dados que coletei antes que a energia acabasse. Depois me fala se encontrar alguma coisa sobre o que a Talia pretendia fazer aqui. Recebido. Vamos resolver isso. Segurança máxima. Quem será que ficava aqui? Oh, lugarzinho assombrado. Pena que você foi só. Fantasmas de prisioneiros são os piores. Dá pra focar? Agora vai, hein? Não dá pra voltar. Luz acesa na torre.
estava na hora dos ninjas aparecerem. A Liga deu as caras e não gostaram de ver a gente aqui. Bom, estamos no caminho certo. Como é que eu subo na torre? Parece que os cabos de força vão até a torre. Elevador. O escritório da Arlequina. Será que já era assim quando ela estava aqui? Olha a torre ali.
Isso aqui me lembra um submarino. Vamos ver o que a Talia queria. E se eu mudar essa frequência, hein? Até aqui, tudo bem. Ali, é aquilo. Não pode ser. Prontinho. Não pode ser. Prontinho. Acho que rolou. Fizeram um tipo de teste sônico nos voluntários para controlá-los. Que merda! Tem algo no laboratório. Campanário aqui. Processamos os dados. Vou adivinhar. A Talia tem um poço de Lázaro e continuou o trabalho do Langstrom. Exato. Mas onde fica o poço de Lázaro? Deve ficar abaixo de Gotham. É claro que vai dar ruim. Ah.
você fez. Campanário, achei o que criaram aqui. Pega pesado? Beleza, eu também! Droga! Que inferno! Ah, merda! Está aí. Situação? Chame o Lucius e envie o drone. Nos encontramos no caminho. Bom. Eu não posso ficar aqui. Eu... Porém... Você não deveria lutar tão machucado desse jeito. Cal,
caos em Gotham hoje após mais um roubo violento em Robinson Park. Com a onda de homicídios e sequestros aumentando por toda a cidade, a polícia pede aos cidadãos que fiquem em casa e mantenham a calma. Alfred. Preciso de armas. Os outros já estão fazendo a patrulha. Quando você puder. Eu tô pronto. Olha. Quando eu era moleque, toda noite na minha rua era pipoco de tiro pra todo lado. É por isso que eu treino. Eu tenho que ser forte pra desse jeito ajudar os mais fracos como eu quando criança. Além disso, Alfred, você sabe que eu nunca tomo cuidado. Eu sei que você já sabe o que fazer. Eu vou pegar a Talia. Ela achou um poço de Lázaro em Gotham e não pode usar ele. Se ela quer luta, demorou. O quadro de provas foi atualizado. Estou ao vivo, onde avistaram as criaturas que estão aterrorizando Gotham. A polícia pede aos moradores que fiquem em casa até identificarem... Espera aí, o que é isso? Parece que já foi. Voltando à reportagem. Guinchos ensurdecedores e luzes estranhas fazem muitos gotamitas perguntarem o que tem no Asilo Arkham. A instituição foi fechada há muitos anos depois de uma série de investigações sobre má conduta de funcionários. O asilo teve como detentos alguns dos piores criminosos em Gotham, como o ex-promotor Harvey Dent e o lutador Waylon Jones, conhecido como Crocodilo. A maior parte para a penitenciária Blackgate, onde reclamações semelhantes somam-se a questões sanitárias e de superpopulação. Aqui é Nur Rashid para a GCN.
Enquanto você cuida dos morcegos humanos, vamos tentar localizar a fonte do sinal que os controla. Caramba! Vai pela sombra. Um desempenho de matar. Não literalmente, lógico. Você sabe que se ferrou, né? Chega! Cuidado!
pisei no calo deles. O que é isso?
Ali. É aquilo. Ótimo. E agora? Aí, você passou no exame de vista.
Ninguém mais tem ideias?
achei finalmente. Eu vim aqui limpar o lixo. Achamos a localização. As criaturas estão vindo do cemitério. Valeu, Campanário. Tô indo lá. Ah, claro, logo da cripta do Wayne, né? É, tá bom. Não poderia ser nem mais um pouco clichê, tipo assim, logo na tumba do Batman. Aí só falta dizer que eles vão ressuscitar o Batman com um poço de Lázaro também.
Só a Liga mesmo pra ocupar um lugar pior que o Arkhan. Na manhã. Nem eu sobrevivo a essa queda. Como é que eu faço pra atravessar? Campanário, eu tô seguindo a pista da Liga no subterrâneo. Não foram sutis. Muito cuidado aí embaixo. Ué, caralho. Muita calma. Não, imaginei que esse bagulho serviria como bomba. Essa é a Batcaverna? Campanário, eu tô aqui na Batcaverna. Pelo menos o que sobrou dela. O cemitério é longe. Qual o comprimento desse túnel? Eu não sei, mas eu não vou parar agora. Quero saber o que está acontecendo. Cuidado para não cair num poço, hein? Deixa comigo, campanário. Essa moedona faz um baita estrago. Tomara que tenha caído num ninja. Caralho, a Talia apelou agora, hein? Usou a tumba do Zwane pra chegar na Batcaverna. Liga não para de me atacar. Só pode ser o caminho certo. Campanário, achei a Liga. Avisarei os outros. Nos
Poxa, o esquivo aí. O forçado acabou contigo. Toma um presentinho. Moleza de Ah!
صديقي يكون طوية. Vocês não aprendem, não? Só fico feliz depois de ver o céu. Você que pediu! Deve ter sido um inferno trazer essa água do Poço de Lázaro até aqui. Que foi, tão querendo mais?
É sério isso? Por que vocês usam esses negócios? Maravilha. Isso é um poço de Lázaro. Eu vi o que você deixou em Argo. Doentio, até pra você. Você sabia, criança, que o poço de Lázaro serve para mais coisas além de tirar pessoas da beira da morte? São inúmeros propósitos. Na verdade, o Poço de Lázaro torna a mente mais maleável, mais aberta às sugestões. Ah, conta mais sobre as maravilhas dos Poços de Lázaro. Às vezes é preciso mais que um exército. Às vezes é preciso ter o general certo para liderá-lo. O quê? Eu não era tão bom pra você? O Batman, velho. Ah, doeu. Você, tanto quanto seu nobre Batman, nunca puderam salvar Gotham. Eu finalmente resolvi o problema. Puta que pariu, né? Que eu acertei. Bruce. Meu pai teve a mente afetada por inúmeras exposições ao Poço de Lázaro. Diferente dele, eu usei o Poço para liberar a mente do Bruce do seu juramento ridículo. Ih, caralho, agora ele mata. Quanto a você, está bem onde queríamos. Último teste do Bruce. E então a Liga alcançará a glória, remodelando o mundo. Fodeu. Não ouça essas mentiras. Tome a cidade que sempre foi sua por direito. Tá, até onde eu saiba, o Jimmy Wayne não nasceu de um cadáver não, viu? De um cara drogado. Onde ele parava? Ai, fudeu. Não dê ouvidos a ela! Aí, não gostei dessa parada não. O Bruce nunca fez isso. Yeah.
fraco. Ah, tudo bem que tá sem armadura, né? Vamos lá, Bruce. Não deixa a Talia ganhar essa. Você consegue! Você tinha morrido de novo, Jason! Ela falou que matou você! Mas eu ainda tô aqui. Você não é real! Legal, a briga dos mortos. Tadinha da pedra, viu, Jason? Bruce está sendo o chefe mais fácil até agora. Quer dizer, até agora. Dificuldade, mano. De ficar de frente para ele. Você me fez voltar à realidade, Bruce. Por sua causa, parei de matar. Não se lembra? Não! É mentira! É verdade. Sou eu, o Jason. Eu tô vivo. E preciso que volte a si. Caralho, saí da frente. Nossa, tá meio bonito agora. É 4 golpes. Não! Então você quis ver como era morrer, não é? Não podia contar com a minha experiência? Jason? Eita, voltou. Tá bom. Tá bom, tá reconhecendo os outros. Fica calmo. O Poço de Lázaro te deixa meio selvagem. Sem promessas. Aí, olha aqui. Você nunca desistiu de mim, não vou desistir de você. Bruce, a Talia quis te domar através do Poço de Lázaro. Lembra de como você me salvou? Dessa vez você vai ter que lutar! Olha, esse Bruce tá parecendo Wolverine. Barbudão, cabeludão. Situação, Jason. Caso do Landstrom encerrado. Todos juntos. A Corte das Corujas é real. Você os encontrou. Vamos trazer a voz quando... Anda. Vamos perder nossa reputação se alguém me vir te ajudando. Você não tem que provar nada a ninguém. E nem nossa, nem tocou, mano. O joguinho tá gato. Vambora. A Talia fica pra depois. Merda, Bruce! Precisava apenas permanecer imóvel, meu amado. Deixe-me eliminar esse seu fardo pelo nosso próprio bem. Não! Por favor. Bruce, não. Sua vez, Jason. Eu sei que não vai desistir. Peraí, sacanagem. O Bruce voltou à vida eu só pra morrer de novo. Eu devia ter te largado na cova.
Voltou de juntar de cachorro. É por ele, Itália, que eu não vou te matar. Isso vai doer muito mais em você do que em mim. Agora começa a luta. Só vem, piranha. Seu. Carai, piranha, tá rápido. Vou ficar tomando um soquinho aqui, ó. É só desistir. Aceite seu destino. Ah, não tem bagulho pra atirar, velho. Eu não devia ter usado as balas no Batman. Espero que isso doa. Ah, doeu um pouquinho só. Essa é a sua última luta. Caralho. Sua vida acaba nessa noite. Agora é a sua vez, Rapunzel. Ah, pelo menos se eu for bater nela, eu uso o arco. Esse é o seu fim, Jason. Nossa, 800 numa bicuda. Melhor desistir. Dessa vez eu vou adorar te manter morto. Aceite seu destino. Agora é a sua vez, Capuz Vermelho. Tô gostando disso daí não. Nada pode me deter. Já era. Isso não pode ter sido o boss fight final. Essa falha foi muito fácil. Qual é a piada? Ah, meu querido Jason. Tão determinado em me caçar. E não percebeu que estava sendo caçado. Poxa, a corte das corujas. Não, não. A culpa é toda sua, Talia Al Ghul. Sua abominação nos trouxe aqui. E agora, você irá morrer. Você jamais conseguirá matar um Al Ghul. Como está com os bruxaria dele? Ah, cacete. Falei, tava fácil demais. Cuidado pra não ter falado, pô. Agora já chega. Você vai se arrepender de ter chegado aqui, criança. Tá esperto, tá maluca? Podem. Dessa vez eu vou adorar te manter morto. Caralho, como é que bate nela? Você não vai mais falhar. Não ligo pra sua história, eu vou te matar. Caralho! Seus esforços são patéticos. Gruda! Vocês vão cair, como vários antes de vocês. Ah, merda. Suas chances acabaram. Vocês crianças... Mas eu bato nessa mulher, velho. Você não vai mais voltar.
a sua história, eu vou te matar. Acha que pode me ferir? É só desistir. Caralho. Aceitem essa dor. Caralho, se ela chega perto, não tem o que fazer, não. Dessa vez eu vou adorar te meter. Oi, porra! Vocês vão cair, como vários antes. Quebrar o botão do, da esquiva é a porra no esquiva. Não tô gostando disso aí também, não. Agora é a sua vez, Capuz Vermelho. Sai certo, sai, sai. Você sofre à toa. Veja meu poder real. Seus esforços são patéticos. Você não vai mais falhar. Sai, porra, mulher chata do caralho. Não pense que pode me vencer. Agora. Ah, não, botão errado. Não ligo pra sua história, eu vou te matar. Orungo! Porra, eu tô esquivando, o bagulho pega no meio do esquiva. Vocês não vão me derrotar. Ai, vou morrer pra batalha. Esse é só o começo da sua dor. Não precisa mudar. Porra. Vocês vão cair como faz. Olha isso. Não adianta. Ai, menina roubada do caralho, viu? Ai, pior que faltou um tequinho de vida, mano. Um tequinho de nada de vida pra vencer essa peste, mas ela fica. Você não vai me ver! Não ligo pra sua história, eu vou te matar. Olá. Veja meu poder real. É só desistir. Olha isso. Podem tentar à vontade. Vocês não vão. Sai, porra. Segura. Ah, vou ter que diminuir a dificuldade, mano. Ah, minha chata. Olha isso. Ela chama pra bater nela. Se eu tentar bater nela, aí que eu apanho mais ainda, velho. Dessa vez eu vou adorar te manter morto. Sua vida acaba nessa noite. Vocês crianças. Olha isso, ela me pega. Ela me pega no meio de uma esquiva, velho. Correndo. Você nunca vai me derrotar. Ah, vocês vão porra, cair desgruda. Como vários antes de vocês. Lana Petro. Você não vai mais voltar.
Você não vai sobreviver. Você não vai mais falhar. Não pense que pode me vencer. Suas chances acabaram a ti. Ah, ainda pegou. Nada pode me deter. Vocês crianças nunca aprendem. Não ligo pra sua história, eu vou te matar. Quase que eu caí no peito. É o começo da dor. Você sofre à toa. Aceitem essa dor. Corre-te, Tamun Nikonam. Não precisa lutar. Ô, caralho, roubada, viu? Zenden Nemizarat. Porra! Ih, olha lá. A questão é, cadê o Bruce? Parece que o meu amado te treinou muito bem. Isso acabou! O espólio é nosso! Ah, vai, ela fugiu. Agora tem que enfrentar a corte. Já detesto esse aí tanto quanto o último. Coragem! A sua morte serve a um propósito. A corte viverá para todos sempre. Que é esse moço de Lázaro? É tão feral. Vai ter que passar por mim. Bom, cuide dos velhos. Jason. Ah não, ele não vai se sacrificar de novo não, né? Pô, o jogo já não tá feliz, o jogo já tá meio bad. O Bruce ainda vai morrer depois de ressuscitar? É foda, velho. Vocês cresceram sem mim. Sejam seus próprios heróis. Os cavaleiros de que Gotham precisa. Juntos vocês são ainda mais fortes que o Batman. Eu estou muito orgulhoso. Sinto muito. Tá fazendo o quê? Tá na hora de fugir.
Não eram os criminosos de Gotham que me assustavam. Eram vocês. Ricos que querem mais. Políticos que se curvam aos seus pedidos egoístas. Policiais que machucam quem deveriam proteger. Vocês estão tá só riscando o vidro. Porque não vou permitir. Porra, sacanagem, o Bruce voltou só pra apanhar e morrer de novo. O poço de Lázaro já era. Explodiu de vez. Sem aquele poço, a corte das corujas foi pro saco. Quase toda. Mas não demora e eles mostram as asinhas. A Talia tomou um chá de sumiço. Deve estar só esperando, planejando o que fazer. Lógico, ela deixou lacaios da Liga pra ficar de olho na gente. Ou pra ocupar a gente. Ou os dois. A gente checou o Batwing, ou o que sobrou dele. Ele morreu. De novo. Gotham precisa de mim. A corte vai fingir que nada aconteceu, do jeito que sempre fez. Mas tem mais gente de olho agora. Desmascarar o Jacob Kane foi só o aperitivo. A Corte das Corujas aterrorizou essa cidade por séculos. E não tá a fim de parar. Agora chega de na corte ninguém pia, já deu. Eu vou achar cada um deles. E expor seus crimes ao mundo. Povo de Gotham. Vocês merecem viver sem medo. Eu juro que eu não vou parar de lutar até isso acontecer. Cara, esse uniforme é da hora. Eu não sei que mesmo, bastante Deadpool. Essa máscara. É, zerei. Trágico. Eu não lembro de ter passado num lugar assim não. Mano, eu queria muito essa arma diamantada e dourada, cara. Caralho, tem diamante até no jogo Batman, velho. É louco.
até acabou as missões principais. Então é isso daí. Deixa eu subir aqui. Mano, olha esse Jason Todd, cara. Você tá maluco, doido. É isso daí. É, provavelmente à noite eu faço uma livezinha de Need for Speed. Tem que zerar o game e hoje começo a ter os vídeos dele lá no canal. Mas é isso daí. Obrigadão a todos. Valeu, falou, um forte abraço e até a próxima.